E aí, galerinha, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando para vocês a como ficar sem cabeça aqui no Roblox. Então, galerinha, para ficar sem cabeça aqui no Roblox, ficar com a cabeça basicamente invisível, é bem simples e só existe basicamente uma única forma. Então, não seja enganado com outros vídeos, não. Esse é o vídeo definitivo para você ficar sem cabeça aqui no Roblox. Você vai entrar aqui no Roblox, aí vai clicar aqui nessa parte de avatar. Clicou aqui em avatar, galera, vai carregar o seu avatar e várias coisas aqui no jogo. Você vai clicar agora em cabeças. Clicou aqui em cabeças, vai carregar aqui tudo que tem a ver com as cabeças, né? Incluindo cabelo, cabeças, etc. Você vai clicar aqui em cabeças para fazer o filtro aqui apenas de cabeças. Clicou aqui? Beleza. Só vai aparecer cabeças. A gente não vai utilizar essas aqui. Então você vai descer e vai procurar essa daqui, galera. Cabeça meia inclinada. E você vai clicar nela. Clicou nela? Beleza. Eu vou mostrar para vocês, antes de dizer para vocês, o próximo passo. Olha só. Essa cabeça aqui, galera, ela fica basicamente invisível aqui no seu personagem. Olha só. E se você quiser melhorar o resultado, você pode colocar um cabelo preto, por exemplo, e pintar a cor da pele do rosto de preto também. Aí vai dar aquele destaque monstro, galera. Vai ficar totalmente invisível, né? Porque para mudar o cabelo aqui, a cor do corpo, no caso, é só você clicar em personalizar aqui em cima. Aí você vai vir aqui em cabeça e corpo. Aí tem pele. Clicou aqui em pele, galera. Você pode escolher essa cor aqui mais escura e vai ficar quase preto. É só deslizar essa borda aqui. Vai ficar basicamente preto. Colocou um cabelo preto, cara, com aquela skin, pronto. Você conseguiu ali ter uma cabeça invisível. Aí vocês podem pensar, cara, mas essa cabeça que você me mostrou, de cabeça meio inclinada, custa 75 Robux. Então vai custar uma grana ali para mim conseguir comprar esses Robux. Mas sim, cara, porque a única forma de estar obtendo ali uma skin totalmente invisível, como essa que eu estou mostrando vocês, é você gastar algum Robux. No caso, 75 Robux para obter aqui essa skin de cabeça, galera. Mas não é muito caro, cara. Com R$ 5 você consegue comprar ali 80 Robux aqui na loja do jogo e consegue comprar essa skin, cara. Então eu não acho muita grana assim, não, cara. R$ 5 você pode pedir um tio seu, um amigo, qualquer pessoa ali, você consegue facilmente estar obtendo essa skin. Então, se eu puder ajudar vocês, cara, já comenta aqui embaixo e se inscreve aí. Até o próximo vídeo. Fui!